Oi, meus pipocas, meu bem se burrou. Hoje eu vou brincar de ser bonita. Eu e a Nora, com a segunda traduzindo, nós vamos fazer uma nutrição no cabelo. Só com óleo. Óleo de coco, óleo de rícino. Ou seja, a gente vai misturar os dois. Para que serve esse óleo, assim? Serve para acabar com a quebra, ajuda no crescimento, dá brilho. Ou seja, vai ter um barulhinho aqui no fundo, é porque eu moro perto de uma oficina. Já sabe, né? Eu já falei para vocês. Aí vai ser eu e a Nora. Aí, tipo assim, porque as pessoas assim, qualquer pessoa pode fazer isso? Pode, gente. Louro, moreno, preto, azul. Ou seja, isso é um beijo, um carinho que você vai dar no seu cabelo. Se meu cabelo tem química, pode usar. Quem tem progressiva, quem tem ENEM, quem tem qualquer tipo de coisa. Aí eu vou mostrar o meu fuá e agora, depois mostrar da Nora. Chega a Nora. Porque o povo, se eu não chamo ela de Nora, não, chama ela de filha ou de sim. Olha, olha o cabelo dela. Aí, tipo assim, ainda tá com aquela hidratação que a gente fez. Conseguiu traduzir? Aí hoje ela vai ficar mais original do que ela já é. Então vamos lá. Ó, gente, o que você vai precisar? De óleo de coco e óleo de rícino. Se por acaso você não tiver o óleo de rícino, não tem problema não, viu? Não tem preconceito não. Pode usar só o óleo de coco. Eu vou usar os dois porque como eu cortei o meu cabelo, eu quero que ele cresça rápido, para o alto e avante, né? A gente vamos lascar aqui na vasilha os dois óleos. Ela vai colocar no meu cabelo e eu vou colocar no dela. Vamos deixar agir por 30, 40 minutos e depois a gente lava normal. Lava com shampoo e condicionador. Aí, ou seja, tem gente, eu também já fiz isso, que usa à noite para dormir. Se vocês quiserem também usar à noite, também não tem preconceito, tá certo? Se também o óleo de rícino. O óleo de rícino você pode usar à noite também e pode dormir com ele. Diz a lenda brasileira que é mais eficaz. Mas como eu quero dar só uma nutrição no meu cabelo, para ele ficar um cabelo super poderoso. E também, a minha fala, sim, para que serve esse óleo de rícino? O óleo de rícino, ele é um laxante, viu? Você encontra ele em farmácia, ele serve para você fazer o número 2. Ele, eu não gosto muito do cheiro dele nem da espessura dele. Ele é bom para sobrancelha, você que tem uma sobrancelha ralinha, você pode usar para tirar as cutículas, desse campo e pouco trovão e para crescimento de cabelo. E tem muita gente que diz que ele tira até ruga. Eu não fiz ainda não, porque eu não sou ruga, eu só tenho 15 anos, né? Então vamos lá. Pronto, gente, agora é minha vez de ficar bonita. Consigo traduzir, ó. Ela tá colocando aqui no meu fuá. Aí eu vou deixar agir por 30, 40 minutos e vou brincar de arrumar a casa. Aí eu arranjei um terceiro cabelo. Aí eu vou filmar só o cabelo dela mesmo, porque ela é bem aviadada, ela tem preconceito com ela mesma. Eu já disse a ela que ela é bonita, mas ela não aceita. Só para vocês verem que o óleo pode ser para cabelo fixo, para cabelo que tem produto químico. O de Jéssica, ela pinta o cabelo, né, como vocês estão vendo, mas não tem nenhuma química, é virgem de alisamento. E a outra menina também. Ela nunca pintou, mas já ela já colocou alisante. Já é diferente, entendeu? E o meu nome, tudo que você pensar de ruim, já coloquei. Já coloquei tinta, já coloquei alisante, já usei ENE. Ou seja, o meu cabelo, ele é o pipoco do trovão em química. Ou seja, é pra só para vocês terem uma noção que não tem preconceito em relação a usar só o óleo, tá certo? Então eu vou lá chamar a menina. Pronto, gente, agora é a hora de ficar bonita. Vou deixar ela aqui encostadinha. Pronto. É porque o celular, às vezes, ele não é original, mas acho que vai dar pra ver, né? Que eu vou dar o ritual no cabelo dela. Olha, aqui tem um pouquinho do óleo de coco e o óleo de rícino. Eu já sabe, né? Eu não tenho aquela viadade de fazer aquela separação de cabelo. Eu gosto de usar logo a violência. Aí depois é só fazer mechinha por mechinha, toda aquela viadagem. Aí vocês vão brincar de arrumar a casa, vão brincar de fazer almoço. E vai deixar o produto agir no cabelo. Diz a lenda brasileira que você tem que colocar na raiz do cabelo. Porque como você quer que o cabelo cresça, como você quer que o cabelo fique super poderoso, aí você vai colocando aqui dentro, ó. Vai colocando aqui dentro e automaticamente o filho da mãe já vai, ó, entrando aqui dentro, ó. Aí no futuro, vai baixando para aqui, ó, para as pontas. Porque, ou seja, se o cabelo da tua nora, ele é bonito, ele é cheio de vida. É porque, gente, cabelo sujo, ele fica bonito, viu? Não sei o que é o preconceito. Porque o cabelo dela é bem cuidado, ela cuida muito bem do cabelo. Mas só que não tem brilho. A hora de serar, então vão ficar homens super poderosos. Porque como ela cuida do cabelo, ela tem que saber o que o cabelo precisa. Tem semana que o cabelo vai precisar de nutrição, de hidratação. Então você vai trabalhar de acordo com o que o seu cabelo precisa. O meu precisa de muito tudo. O meu também. Olha, tá rindo dela também. Porque é cronograma capilar. Você uma semana faz nutrição, outra semana você faz, duas vezes na semana, uma nutrição e uma hidratação. Na outra você faz uma reconstrução e uma hidratação. A reconstrução é para aquele cabelo que está se quebrando, que está caindo.
Aí, ou seja, se teu cabelo não crescer, é porque tu é um ET. Porque todo cabelo, pele, unha, precisa de carinho, entendeu, gente? Então, para o vídeo não ficar grande, depois vocês querem dar um voador em mim, eu vou deixar pausa. Aí depois, quando eu for fazendo o meu, aí eu volto aqui, pra você, para o alto e avante. Agora nós vamos fazer a nutrição no cabelo. Esse cabelo, ele não tem tinta, é virgem. Mas tem produto, segura aqui, dona madame. Mas tem alisante. Aí aqui, ó, é o óleo de rizno. Aí você vai até o mesmo processo, lascar no cabelo da criatura, na raiz, melar ela, é claro, porque sabe que como eu sou romântica. Vai colocar aqui, ó, na raiz, porque na raiz vai ajudar no crescimento. E vai ficar um pouco do trovão, conseguiu traduzir? Aí vai puxando aquelas viadagens, para não ficar um vídeo longo. Depois que a gente fizer todo o processo, a gente volta e mostra pra vocês, tá certo? Ó, gente, aí aqui é o cabelo que eu falei pra vocês, né? Aqui não tem tinta, é virgem. Aí lasca o óleo e vai deixar também agir por 40 minutos ou 30. Aí, ou seja, não vou mostrar a cara da adolescente porque ela é revoltada, entendeu? Ela disse que não quer ficar uma menina super poderosa. Então, eu vou só mostrar só a traseira dela. Pronto, gente. Aí já lavei o meu cabelo, já tirei o shampoo, já botei o shampoo e condicionador. E agora estou aqui no sol me bronzeando, porque eu não tenho secador, entendeu? Aí nós vamos ficar aqui, ó, se bronzeando, olha. Para o cabelo ficar o pipoco do trovão. Aí quando secar, eu mostro a vocês, tá certo? Para o alto e avante. Olha, gente, ela tá lavando o cabelo dela. Ela vai usar só o shampoo e o creme de sua preferência. O shampoo é aquele mais barato possível, se você for uma menina rica. Ó, gente, vai ter uma zoada aí no fundo, mas isso é normal, porque eu tô vizinha aqui que não é bonzinho, não. Ó, aí ela tá usando só o shampoo e depois o creme. Aí você vai deixar secar naturalmente e morreu Maria Preá. Ou seja, o processo eu vou fazer o mesmo no meu cabelo, que eu não vou fumar, porque já é muita viadagem, né? Porque não é possível que você não saiba disso. Aí a outra menina também, ela vai só usar o shampoo e o condicionador, e depois a gente mostra só o resultado, tá certo? Ela tá desbotando, ó. Isso é beterraba que ela bota no cabelo. Pronto, gente, o processo no terceiro cabelo é o mesmo. É só o shampoo e condicionador e morreu Maria Preá. Aí é só esperar secar naturalmente ou no sol. Eu estou no sol, porque eu sou mais escandinava, entendeu? Ó, gente, voltei para mostrar o resultado do meu fuá. O meu cabelo enxugou, né? Aí não precisa da chapinha nessas viadagens, mas eu vou dar para ficar amostrado, entendeu? Aí a Nora também. Chega a Jéssica da Silva Saura. Ó, o cabelo dela, entendeu? Aí ela vai dar a chapinha e vai usar o secador só para ficar mais aviadada. Aí vou mostrar a terceira menina, só que ela é nojenta, sabe? Ela não aceita que ela é bonita. Aí a gente vai, só depois que dá a chapinha, o secador, mostrar o resultado, tá certo? Então vamos lá. Isso aqui é o resultado do cabelo da menina, que ela não tem química no cabelo, a não ser progressiva. Ó, como ficou, tá certo? Eu não posso mostrar a cara dela porque ela é de menor, entendeu? Agora isso aqui é o resultado do cabelo dela. Tá vendo? É um cabelo que ficou brilhoso, ficou sedoso. Aí, ou seja, aí no caso dela, ela deu chapinha porque ela é bem aviadada, entendeu? Mas como ela já é mal de idade, eu posso mostrar o rosto dela.